Hum. Fala, cabruncada! Tá começando mais um episódio aqui, episódio 41. E Gabriel, hoje nós temos uma convidada aqui maravilhosa, hein? Já que estamos, momento. Já hein? estamos aqui de novo. No é. Calor, hein? Depois de 24 horas, estamos aqui mais uma vez. É. Você achou que você ia voltar aqui tão Nem cedo? Tão cedo, mano. É, mas uma convidada dessa a gente tinha que, que quebrar essa, né? Boa hum. noite, Natasha. É um prazer ter você aqui. Prazer, igualmente. <laughs> Agradecer os nossos parceiros que estão aqui com a gente, o Felipe Moacir, o Gabriel Macedo, o vinícius que foi peça fundamental para ter você aqui, cara. Ele fez é toda. Vinicinho. <risos> Vinicinho... <risos> ele já tá aqui mais uma vez também. É, ele teve aqui com a gente no episódio 24 horas, já é de casa, já já teve no carnaval aqui com a gente também. E fez a, a ponte aí para você estar tá aqui. Então, muito obrigado, vinícius também aí. E antes de começar esse papo, a gente vai para os patrocinadores, não é isso? Aí. Vamos falar um pouquinho de quem faz ajuda, né? a, o Cabron Cash. Vamos começar falando da César Centro Automotivo. O seu carro é uma parte importante da sua vida e é por isso que a César Centro Automotivo se dedica a oferecer os melhores serviços para manter o seu veículo em perfeitas condições. Oferecem vários serviços lá, alinhamento 3D, balanceamento, frenagem, suspensão, venda de pneus, acessórios, então tudo o que você precisa para manter o seu carro em, perfeita, em perfeitas condições, é, visite e descubra a César Centro Automotivo. Para quem é de Macabu já sabe onde é que fica lá é, na rua Itamar Gomes. No centro mesmo fica perto ali do, do Folhas, né? Não tem erro, né? Não tem erro. Quem é de Macabu sabe. Então vai lá, faça uma visita e tudo que você precisar para o seu carro você vai encontrar lá. Nossa próxima patrocinadora, né? é a Melhor Farma e ela é a nova parceira aqui do Cabo Cast né? chegou aí, agora. Chegou agora. Então, tudo que você procura de remédios, cosméticos e tudo que melhor para a sua saúde, você encontra na Melhor Farma. A Melhor Farma funciona de segunda a sexta, de segunda a sexta até, no me até mesmo nos feriados e tem mais entrega grátis. Rua do Comércio, Centro, que 780. Rua do Comércio não tem jeito, né? Quem é de que sabe. E aceita também o um cartão Mega Vale. Isso aí. É a melhor é a melhor forma mesmo, não tem jeito. Então, <laughs> esse aqui já tá com a gente desde que a gente começou. RL iPhone do nosso amigo Ramonzinho. Tá aqui, clássico, né? É, do tá nosso aqui. amigo Ramonzinho. Tá aqui a mo Que, que já, participou né? bastante aqui com a gente, queria agradecer também no 24 horas, estava aqui com a gente direto também. É. Ele está sempre aí dando aquela moral Então tudo que você precisa para o seu iPhone Você encontra na RL iPhone Capa, carregador, fone com fio, sem fio Faz reparo Compra e venda de celular Se você estiver querendo vender o seu iPhone Ele compra e você pode sair com o novo Aceita todas as formas de pagamento é, Pix, crédito, débito Então vai não lá Não aceita e lá. Pix agendado cheque. não, né? Pix e agendado não do... também, cheque. ele porra, aceita tudo, tudo. Então é isso aí, falou em iPhone, seu lugar é na RL iPhone. Vini, a nossa próxima patrocinadora, fala aí. Opa, tem presente pra você: Canecaturas, ah. uma canequinha aí personalizada. Eles que estão lá no, no Instagram, Canecaturas com Casas, eles Se trabalham é? com caneca. Pode ah, agora, já pode ah. até trocar de caneca. Vamos ver o que, que, ele, o que, que ele fez para essa semana. Toda semana ele traz uma novidade aí pra gente. Ai, que legal! <laughs> ó oh, tá aí ó, Libertadores ah porra. liberta vocês <risos> <risos> e as fotos do Flamengo né Mengão Mengão tá aí presente também você teve uma passagem por lá é mas é porque isso. vocês são flamenguistas não né? eu sou flamengo nem todo mundo ele é tricolor tricolor Fluminense ah, é, é filme, mas... ah! Já pensei. <risos> <risos> já pensei. <Okay>. Não, não. <laughs> Legal, gostei, sério. É isso aí. Então valeu nosso parceiro aí, Canecaturas. Mais uma vez, tirando onda. Natasha. Fiquei ansioso por esse papo, sabia? Tá nervosa? Eu tô. <laughs> ah. Mas eu sempre fico nervoso, sabe? Porque... Tem vergonha de falar. Por conta do meu. Mas ah, você já, você é resenha, goleira. Nos bastidores aqui já deu para perceber já. Ah, Sou um pouquinho doida, né? Um pouquinho faz fácil, né? Um pouquinho. Uhum. Não muito. Pouco. Galera, para quem não conhece, contextualizar um pouquinho a Natasha é goleira, né? Profissional é, da seleção brasileira, ex Flamengo, Corinthians, Paris também, né? E Basa, Basel Basa da Suíça, ela é suíça ou brasileira, né? Tem é. dupla nacionalidade. E a gente quer entender um pouco a sua ligação com Quissamã, cara. Minha ligação com Quissamã, engraçado. <laughs> então, a minha mãe é brasileira, né? Então, a parte da família dela mora aqui. Ela foi criada em Quissamã, em Conde. Um, então... Minha mãe tem... Agora nem sei quantos irmãos e irmãs. <laughs> Vamos contar? Valcineia, Wanderlei... Vanderleia. Aí a família gosta, Valdineia, né? Valdinéia... Gente... Nome, nome. Valsineia, Valdinês, Wanderlei... Todo mundo com, com V, né? É. <laughs> e eu acho que todas as mulheres têm o um segundo nome como Maria. Sou eu, não? <laughs> então por isso Ai. a ligação com a Kisama, porque minha família, todo mundo mora aqui, só minha mãe e a Valdeceia, que sim, Ai, tá, é. também na Suíça. <laughs> mas... E aí, ela foi morar na Suíça, isso você nasceu lá. Eu fui nascida e criada lá, ah, mas minha mãe saiu com, eu acho que 1990 para a Suíça, mas por conta de uma amiga, porque a amiga dela foi embora para a Suíça e perguntar minha mãe para ir com ela para cuidar da criança dela então ela foi para lá em busca de uma vida melhor né foi a trabalho para um país que ela nem sabia a língua conheceu meu pai essa história também tá é engraçada <laughs> porque ela não sabia comunicar até hoje eu nem sei como é que ele se se comunica né porque meu pai mal fala português e minha mãe até hoje ele não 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 desenrola nada eles comunicam, mas não sei. Sério? Auras mais. feijão. Do, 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 do cotidiano, assim, é. né? Eu acho que minha mãe fala melhor alemão que ele português, sabe? Mas é engraçado. Na, na Suíça fala alemão? Então, onde eu fui criada. A Suíça tem três partes, sabe? Tem uma parte alemão, tem a parte francesa e uma parte italiana. Então, eu fui criada na parte alemão. Então, minha primeira língua é alemão. Aí sua mãe já foi direto para lá também, essa parte do alemão. Porque Sim. o alemão pra gente aqui é o mais difícil também, né? É. Pô. Então. É pô, italiano, a gente, é italiano, é, é, a gente acha. Acho... Na verdade, a gente acha que Acho é parecido, que é acha que sabe falar Mas alguma coisa. É parecido, né? Mas tem, tem alguma coisa, né? Palavras que são parecidas e dá pra entender melhor, porque é também uma língua. Como é que chama? Latino? Uh -huh. é. Latino. Latino? <laughs> Isso. Cara, a gente, esse, esse mês aí. Fui pra Argentina. O espanhol eu não entendi nada. Pô, é muito rápido a pronúncia, sabe? Eles falam muito rápido, não dá pra entender. Eu fico pensando, imagina se eu fosse pra um lugar que fala alemão, que não tem nenhuma palavra. Aí o rolo fica mais difícil, né? Não, não ah, mas como. eu acho que alemão é difícil. É? Mas também eu acho que o português é muito difícil, porque tem muitos gírias, tá doido? É, então. eu acho que essa <laughs> é a grande parada, né? É, as gírias dificultam muito o português, né? Até português de Portugal, eu tava vendo uma entrevista sua e, tipo assim... É, é bem diferente, cara, do, do, é do diferente. português. É diferente. Eu pra... gosto muito mais do português do Brasil. É muito mais cantado, muito mais com alegria. Tem a, tem a, tem a e... né? É. Você já cresceu falando, assim, aprendendo português também? Sua mãe? Ah, então, eu tinha preguiça de falar português, uhum. porque eu pensava, ah, meu Deus, mãe, a gente tá na Suíça, tem que falar alemão, né? Aham. Uhum. Então, novamente, ela falava comigo português e eu respondia em alemão. Porque eu achava que ah, tem que aprender a falar alemão, né? Mas, pelo menos, assim, você já entendia também um pouco, né? Eu entendia, mas também como, o jeito como eu aprendi a falar português é mais no MSN uhum. falando com os tíos, com meus primos mas sempre com o Google Tradutor. Uhum. E depois, eu tinha que ir para uma escola de, de aula de português, mas eu não queria porque eu tinha treino. Eu não iria faltar meu treino para ir a escola, porque já era o único dia que eu não tinha escola. Depois, ainda ir na minha folga pra escola. Tá doido. <laughs> eu, lembro, eu lembro quando eu era criança assim, pô, eu e Caio também. Nossa irmã falava: não, tem que aprender inglês, tem que aprender inglês. Só que ou era inglês ou era escolinha. Aí. Ah, o futebol, não tem jeito. Então, ainda né? mais. Mas agora, pensando, às vezes eu me. Como é que chama? Arrependo que eu não fui pra escola, porque. Lá eu iria aprender como é que escrever direitinho A gramática Aham. Hoje em dia eu escrevo do meu jeito E falo do meu jeito Aham. Às vezes o pessoal, o pessoal fica rindo Porque eu confundo as palavras, né? Mas de boa é, mas é difícil o português <laughs> igual O Vini tá falando aqui, tipo assim Várias gírias também, né? Parada, não sei o que É, teve alguma palavra que eu falei ali Quando a gente tava no off ali Que eu sei, ah, mas o que que é isso? É, é. Realmente é muita gíria mesmo, cara é brabíssimo, né? Vocês conhecem é esse vídeo no TikTok? Não sei. Tem, por exemplo, explicação de uma palavra de a palavra tênis. Você, pode... Você pode usar tênis como esporte, tênis como sapato. É. sapato, tem jogador de tênis, sei lá o que é de tênis. No Brasil tem muito um de parada assim. Isso. Uma palavra tem muitos significados. E para uma pessoa que está aprendendo português. A pessoa fica confusa. Eu já vi um vídeo desse também. Manga, tô... manga da camisa, manga fruta. Mas... Isso. <laughs> Cara, é, você falou Fala. dessa ligação ali da Suíça com a Alemanha. É uma coisa que eu, que eu, que eu pensei aqui sobre a escola de goleiros é, alemães, né? E eu vi que tem um pouco... Você aprendeu a, a ser goleira com a escola alemã ali. eu tenho essa base de, de saída é, de goleiro, assim, para abafar e tudo mais. Sair bastante com os pés, é, lá na Suíça é, é a, a, a base alemã, assim? A base. Eles têm uma própria escola de goleiros, sabe? Hum. Então. A Suíça é um país que é bem estruturado. Eles estruturam todas as coisas: sobre a escolinha, sobre futebol, sobre trabalho, sobre sei lá onde. Tudo é estruturado. Então. Eles têm um jeito de trabalhar e um jeito de analisar, analisar as coisas. Então. Eu acho. A escola da Alemanha e da Suíça é bem parecida na, nas questões que eles focam no, no trabalho deles. Mas agora, hoje em dia, eu tenho uma mistura de trabalho da Suíça e do Brasil. Eu tô tentando achar o melhor para mim mesmo e achar meu tipo de ser como goleiro. Então, eu estou tô, tô usando as duas escolas. Perfeito. Dá tá uma passada não, não, aqui rapidinho. Dá um salve aí para o nosso chat. Né, que é, tá... A galera tá presente aí. Nosso mister Renan. João tá sempre aí também. Já... Qual João João Hector? João o... Jiu-Jitsu. João Barbosa. J. Jota Vizinha, Pedro Abril. Cuidado com, com os nomes, né? É, eu a gente... mole, né? eu... <laughs> Eduardo Costa, o Dailton Carvalho, melhor goleiro de todas. O Dailton. Tá com moral. E a galera, que tem história aí, sobre dúvida também de futebol feminino, qualquer coisa, vai mandando aí pra gente. A galera tá aí no chat. Vai mandando para As gente, melhores a gente... perguntas a gente vai selecionar e fazer aqui. É, dito com uma ideia aí. o abril, está sempre aí também. Então vai mandando que daqui a pouco a gente passa aqui no chat de novo e passa alguma das perguntas para ela, beleza? Gabriela. Talvez vou pensar. <laughs> Gabriela Melo. Isso aí. O galera tá cheio. Será que ela vai responder? Yes. Vai. Tá desanalada demais. Cara, e como que surgiu o futebol na tua vida? Futebol? Eu acho que futebol sempre estava presente, sabe? Desde que eu era pequenininha. Eu também era pequenininha, né? <laughs> Mas. Eu sempre tinha, quando eu ficou lá em casa as fotos, eu sempre estava com uma bolinha brincando. E depois eu acho que foi mais por conta do meu irmão, porque meu pai levava sempre meu irmão para o treino. Eu acho que meu pai aproveitou desse momento para me levar junto, para não ter que ir em dois lugares para deixar ele lá no futebol, para ah, me demais. deixar lá na aula de dança. E foi isso. Entendi. E, e lá no, na Suíça o futebol feminino é forte também? Ah, então, eu acho que o futebol tá, se, tá crescendo em todos os países, mas eu acho que na Suíça ainda tem muito trabalho para frente para fazer mas eu acho hoje em dia está muito mais avançado que co, como o antigo. Você teve alguma assim jogar por lá, jogar pelo Brasil? Teve alguma questão que você passou assim? Ah, então para mim foi bem difícil porque eu defendia a base da seleção da Suíça, né? E foi convocada algumas vezes na principal. E para mim, meu sonho era sempre desde pequenininha de jogar e defender a seleção brasileira. Mas são mais questões privadas também de aceitar, de ser e de aceitar de ser jogadora. Foi mais pelo lado da minha família daqui no Brasil, porque quando eu falava que eu queria ser jogadora, eu não tinha muito apoio da minha família na Suíça, porque eles falavam que isso não era uma profissão. Uhum. E depois, quando começar a ter sucesso de fazer seu nome e todas as coisas assim, todo mundo começa a te apoiar, né? Então, para mim foi mais o lado brasileiro, porque meus tios quando eu estava aqui, sempre quando estava aqui nas férias, eles sempre me levaram para jogar bola, de jogar uma pelada com, com eles no campo e no começo eles também falavam, ah, você é mulher, não pode, mas depois no final eles me deixaram, mesmo quando eu saí às vezes machucada. E você sempre foi goleira não, né? Foi não. Eu quando eu estava aqui, eu sempre joguei na linha. É. Eu gosto de jogar na linha, para ser sincero. Qual posição? Atacante. Quando jogar <laughs> na frente, eu gosto de jogar atrás. E como é que foi isso aí para você de começar em goleiro? Uh, é, do nada. Por conta da seleção da Sub-19 da Suíça. Cai, já pô, Não mas se é é, eu, eu tava eu falar, jogando na coitado. linha e às vezes no gol. Depois ocorreu a oportunidade de ir para a seleção da Suíça. Ah, depois ele falaram, agora você só pode ser goleiro, não pode jogar mais no campo. Depois eu falei, ah, tá bom. Pensei, depois das. Como é que chama? Do... Ouro? Ouro? O campeonato europeu? Sabe? Ah, sim. Euro. Euro. Ouro. <laughs> Sei lá. <laughs> um, eles falaram, eu pensei, ah, só vou jogar sub-19 no, nos Euros, a gente vai jogar reta final e depois eu vou parar de ser goleiro e vou jogar, voltar a jogar na linha. Mas depois eu recebi as propostas. Se filho. destacou no gol? percebi que que eu vou ser goleiro. Caraca. Então você fez a base toda ali como o jogador de linha. É, então, é como se você ali... goleira goleira com 19 anos. Interessante isso aí, essa essa mudança aí é, é difícil de, de de ver. Então, por conta né? do Marcos. <laughs> ok. <laughs> do Marcos foi o técnico da ah, da seleção da ah, segunda tá. Eu sou goleiro hoje em dia. <laughs> Mas eu passava raiva às vezes, quando eu jogava lá no Zurich. Passava raiva. Eu... É engraçado, agora, dois três semanas atrás, eu estava treinando com meu preparador de goleiro, agora que eu tinha lá, na... lá em Zurich. E ele me falava que eu sempre estava muito frustrada, que eu não queria ser goleiro. <laughs> e hoje em dia ainda sou. <laughs> Cara, mas, mas é, é foda isso, né? É, muitos goleiros, assim, eu lembro que na escolinha, na nossa época de escolinha, assim, pode não parecer, mas a gente teve essa base também, não nesse nível. Muito longe. Muito longe desse nível. É, mas os goleiros que eu conheço também sempre estavam querendo ir para linha. Até o Pedro, que, que é apresentador mas aqui também. Ninguém ele... quer ir no gol. É, é, é difícil, né? Tipo. Eu só, num treino, eu falei, ah, eu posso ir no gol, porque o nosso goleiro tava doente. E eu e você... ah, A gente tava treinando. Eu lá eu tava na sub-13. E a gente jogava no, nos gols pequenos, sabe? A gente tava treinando com a Sub-17 e tava no, com os gols grandes. eu fui bem. Depois, ah, você vai ser nossa goleira até que a gente vai achar uma outra. Esse dia nunca chegou. <risos> <risos> mas, mas você desde nova também já foi alto assim? Sempre fui. Isso ajuda também né? Também. Eu sempre fui alto, sério. Você veja as fotos da... quando eu tô jogando no futebol? Ali é assim. <laughs> Isso é maneiro. É, porque quando você é novo assim, tem tem, tem. tem gente. Eu mesmo quando. Pô, eu fui zoado que era pequeno. Hoje eu tenho 1,80m, 1,83m. Então, tipo, nessa fase ali varia tem mesmo? muito. Tem. Seria? Oh. Será? Agora eu não eu... sei. Quanto eu tenho? Eu acho que eu tenho 183 um m então tem tenho 80, então. Em <laughs> mas é tipo assim, é, são fases, né? Tem, tem muita gente que demora a dar a, a, a esticada ali. Eu não. <laughs> e, e como que foi essa, essa base ali? Você. Quando você viu que, ó, essa é má oportunidade de eu me profissionalizar na, como jogadora. Ah, então, pra mim foi mais. Foi em 2018, 2019, que. Eu, eu, tinha, eu tinha que tomar uma escola, porque eu estava acabando meus estudos. E eu falei para mim mesmo que eu queria tentar de ganhar meu dinheiro com como ser de jogadora de futebol. Eu falei que vou arriscar tudo que eu tenho, porque agora ia ser o um momento de arriscar, porque eu não estava trabalhando mais, estava acabando minha escola, e ia ser o um momento de sair do país e tentar. De, de correr é atrás de um sono depois eu tomei essa decisão falei com minha mãe meu pai estava um pouquinho com o pé para trás pensar ah, é perigoso porque eu também nunca morei sozinha sabe e depois de fazer o primeiro passo de ir direto para outro país e morar sozinha estava um pouquinho com medo sabe mas ele sempre sabia que eu fui sempre uma criança quando eu falava uma coisa que eu iria fazer Botou na cabeça. Isso. Né? Já era. Se você me falar, não, eu vou fazer mesmo, mesmo assim. Ia falar uma gíria aqui, agora que é. Porra, dá uma câmera, esquece. Esquece. Bot, Vai. Botou na cabeça, <risos> esquece. esquece. <risos> então você se profissionalizou aqui? Na França. Brasil. Na França, no Nossa. Paris. No Paris FC. Então lá foi meu primeiro clube que eu ganhava meu salário todo mês com. com como sempre, só jogando bola. Porque na Suíça eu ainda tava. Eu ganhava, mas eu tava ainda era trabalhando capir. do lado e fazendo as Você conciliava outra profissão com com a Eu tava fazendo muitas jogar, coisas tipo... junto com, com jogar. Porque eu tava viajando de uma cidade para outra cidade, todos os dias, três horas no trem. Ida e daí volta, chegava onze 11 horas da noite em casa, ainda tinha que estudar. Depois levantava às seis é, horas de manhã. Qual, qual era a cidade que você morava? Em Greifense. É um lugar pequeno em Zurique. É bem fofo. Aí você tava na categoria de base, né? De base, depois no profissional, mas lá no profissional só algumas do meu time tinham contrato, sabe? Eu acho, só eu um time, e dois outras Era meninos. um time pequeno? Não que era um time pequeno, porque o time mesmo do masculino era grande, mas só que o apoio pro futebol feminino lá ainda não estava muito presente, sabe? Uhum. Hoje em dia tá muito diferente, mas sou lá e o Paris, bem complicado. É um time assim feminino, não é um time conhecido, né? Então o Paris FC agora tá bem conhecido, eles estão se destacando. Eles é. terminaram agora a temporada no terceiro lugar, se qualificaram para a Champions de novo, então eu tinha que tá colocando tudo para lutar contra o Lyon e o PSG. Paris Saint-Germain. <laughs> pô, maneiro você ter ido pra um clube assim, né? E... Não, falta demais, pô, tá maluco. E essa experiência também de, de ir pra outro país, mesmo na Europa, mas você morava em Paris ou uma cidade próxima? Eu morei. É? Em francês você chama isso de Bonlieu. Agora não sei em português. É... É não em sei, Diego, você que sabe que como é que é. O, <laughs> o... Próxima, o... Ou... Paris é um distrito assim, ah, aqui tá. no meio. Depois foi um lugar que eu morava aqui embaixo. Ah, tá. Mas quando eu cheguei lá era aqui. bem no começo eu tinha medo <laughs> porque foi depois dos ataques sabe de, ah, de bombas tá dando... e depois cada pessoa que via eu tava assim <risos> <risos> e às vezes à noite tinha a polícia lá com arma e eu pensei meu Deus onde eu tô <laughs> mas eu acho que foi bem legal porque sabe, eu não sou uma pessoa que tem medo de, de ir para um lugar que eu conheço ninguém que não fala a língua eu sou bem uma pessoa aberta que gosta de falar com todo mundo, que gosta de zoar e às vezes, eu, talvez um pouquinho tem que tomar mais atenção, sabe? Uhum. Mas é legal, sabe? Eu acho uma experiência para a vida que eu vou levar, que que também eu estou fazendo tudo porque minha mãe sempre tava falando que ela queria viajar, que ela o sonho dela é ir para os Estados Unidos, então. Ela é, onde de... o futebol feminino é muito forte, né? É. é É referência, assim, mundial, né? É, eu também tenho essa vontade de ir pra lá um dia, se Deus quiser. Mas vamos ver. Aí, Qual eu... clube? Não já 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 joga? Não. não <laughs> falar nada. E não como é que foi a, a aparecer assim, uma oportunidade de tu vir pro Brasil? Como é que surgiu isso? Foi depois da França? Foi depois da França. Foi quando eu tava na França, né? É. Ah, então foi por conta de uma goleira do Corinthians que se machucou. Então, recebi a proposta do Corinthians porque a goleira de lá se machucou e depois recebi essa oportunidade de, de ir para o Corinthians. E, e nesse período, assim, você já, já tinha sido convocada? Eu tinha sido convocada quando eu estava no Paris FC. Foi em março para um torneio na França e depois começou a pandemia, né? E depois tudo... foi que ano isso? 2019 2020. 20. O torneio foi em 2020. 20. E depois o eu... A técnica já era pia. Era. E depois tudo tava parado, né? Depois estava complicado. Você tava na França? Eu tava. Primeiro eu tava na França, depois meu irmão foi me buscar com carro. <laughs> Graças a Deus. <laughs> Aí você voltou para Suíça. Tava na Suíça, fiquei Como é que chama? Fiquei na casa com meu irmão, passei meses no quarto. Você com... pegou essa época de é, o de vazio, assim, na, na pandemia? Peguei. Cara, deu uma sensação estranha pra caralho. Foi estranha, mas eu também achei gostoso, pra ser sincero. <laughs> Sabe sem porque... aquela diretaria? É, Mãe. porque, por exemplo, o Zurich sempre era muito movimentado. E lá foi um tempo que tudo tava muito tranquilo, sem. Sem gritaria, sem nada, sem estresse, às vezes você saía, podia sair, né? Depende, mas era bem de boa. Aí tá rolando uma resenha aqui, que perguntaram, primeiro perguntaram, né? Quantos idiomas você fala? Aí depois a Gabriela mandou bem assim, claro que não tem medo, né, Tasha? Tu fala mais de 50 línguas? <laughs> Quem é Gabriela? Gabriela Melo. Uh... <laughs> que resenha é essa aí? Sou poliglota, né? É. Quantas línguas você fala? Então, fluente. É. Alemão, francês, inglês, português, meu. Eu me viro. Não, é português. fluente. Italiano, é. espanhol, chinês. Chinês. outros. Não, ah. não, não. não, alemão, inglês e você ia falar pô onde que eu vi? não vi aqui você jogou na China? <laughs> foi ganhar caminhão de dinheiro, ganhar caminhão de dinheiro lá. Cara, a gente tá, tá conversando aí sobre. A gente é, tá do Fa... Corinthians, né? Chegou é o Corinthians. tipo falou rapidinho sobre a, a convocação, como é que foi assim receber a convocação? Acho que é o, é o sonho de todo mundo assim, todo brasileiro, toda brasileira quer é jogar na Seleção Brasileira. Ah então a primeira a gente nunca esquece, né? Foi bem legal, porque eu tava na seleção da Suíça. <laughs> eu lembro daquele dia, porque eu fiquei muito feliz e depois yeah. a, a ficha caiu. Eu pensei, merda, eu tô aqui e agora <laughs> vou fazer o quê? Eles e a me galera, como convidaram. que reagiu? Então, Não. falei pra ninguém primeiro, porque eu pensei, Ixi, o, o que é que tá fazendo? <laughs> e depois eu falei com um técnico lá que era. Ele chamava Nils, ele era também gringo. Na no nossa seleção Depois eu pensei Ah, a melhor coisa é falar com ele sobre isso Porque ele é grito. né? Ele ia se entender melhor E ele era de qual, era de qual país? De Denmark, Denmark? Dinamarca. Dinamarca Dinamarca Sei lá <laughs> E depois eu falei com ele sobre isso e... Ele, ele era bem legal, sério uhum. Essa conversa só me surpreendeu Ele me falou que... Ele se que... entendeu bem muito ele falou não vai para lá faça sua experiência antes de tomar uma decisão é importante que você vai para lá que você vai conhecer o pessoal lá a cultura que você vai ficar mais perto lá e conhecer o jeito de trabalhar porque o jeito eu conheci um jeito de trabalhar na Suíça estou acostumado de uma coisa e talvez eu não iria gostar do jeito e ele falou para mim que eu poderia ir para lá que que ele vai deixar esse sigilo vai falar para uma pessoa que é importante lá Pra saber sobre isso e depois a gente deixou o assunto entre nós. Eu falei sobre isso com duas, três pessoas que eram minhas amigas, que, que eu confiava muito, sabe? E senão eu falei para ninguém, só depois que eu tomei uma decisão. Você porque... tava jogando na França ainda? A primeira Lá construção. eu tava jogando na Suíça. Ah, você já tinha voltado? Não, não eu, tinha nunca, ainda eu, ainda eu, ainda. eu nunca tinha saído. Ah, não, não. <laughs> Mas era assim, eu tava. Um... Porque, para mim, quando eu recebi a convocação depois que eu tô, um, publiquei minha decisão, para a Suíça foi uma coisa muito grande, porque é uma menina de Greifens é de um lugar pequeno que tá indo para o Brasil. No sentido, como é que o Brasil descobriu essa garotinha que era de um, de um lugar que só tinha vaca e. Uhum. <risos> <risos> e bichos. Sei lá. E como é que foi? Exatamente, como é que a. É a reação? Como é que, tipo assim, te descobriram lá mesmo? Ah. Então, eu tinha essa semana já essa, essa conversa. Foi engraçado, porque eu estava com uma, uma amiga minha, eu visitei ela na Rolando. Depois eu recebi do nada uma mensagem no Facebook de um cara, eu chamava Ricardo Pomo. Ele, ele era analista da, da seleção ele falou, me perguntou se eu tinha cidadania brasileira, passaporte essas coisas assim, primeiro eu pensei que era golpe né <laughs> do nada chega a pergunta ah, é, vixi você... na internet você nunca sabe, né Aí é. depois eu, eu olhei todas as fotos, coloquei o nome dele no google e tudo, né pra Daquela verificar e depois meu celu celular caiu no vaso Que <laughs> isso, cara ficou sem isso comunicação foi, uh, isso foi em novembro de 2018 e depois em fevereiro eles me ligaram quando eu estava na seleção na Suíça né então para mim esse ano agora foi bem emocionante porque lá em 2019 era outra preparação para a Copa né que tava que foi na França e depois quando eu fui na minha primeira convocação isso foi na Granja lá em Teresópolis e agora semana passada eu estava lá Segunda vez e foi bem. A sua, eu... a sua primeira convocação foi em 2019. Na foi ano de Bras... Copa. Isso. Aí. Mas tava, tava muito em cima, né? Tava muito em cima, tava mas em cima. também. Você não... O técnico tava também falando comigo, e eu falei depois também que era, ia ser complicado as coisas assim, porque eu acabei de chegar de uma troca de seleção por conta do clima no time. Em 2019 e... não era a Pia? Não, era o Vadão. Vadão. Ah, tá. Aí. E, você... e o primeiro, a primeira partida com, com a camisa da seleção que você entra Foi contra de... a Rolanda. Que eu entrei num jogo lá na França. Que... E a técnica foi a pia. Já era a pia. Você foi convocado com Vadão, mas não chegou a jogar. Não, eu fui convocado, depois tinha essa troca de Técnico, depois eu pensei. Vai dar ruim, né? <laughs> ferrou! E eu tinha eu tinha muita paciência sabe porque 2019 depois eu não fui mais convocado e eu sempre continuei meu trabalho me dediquei bastante e eu pensei um dia a, a oportunidade vai chegar e depois bora e como é que foi tipo assim treinar com você acompanhava o futebol do Brasil também quando morava lá assim eu sempre acompanhava o futebol eu também assistia os jogos do futebol feminino quando eu podia, né? Porque o horário de diferença é muito alto e os jogos aqui às vezes são muito tarde. Depois lá já era uma hora, duas horas de manhã e também tinha que dormir, né? <laughs> Mas como é que é, tipo assim, tu treinar com Marta, Formiga? Pra quem é assim no Brasil a parada é. Ah, então é uma experiência única porque elas são referência no futebol, né? Todo mundo conhece elas. E depois de poder conhecer elas pessoalmente de poder compartilhar o campo com elas é muito gratificante também porque eu aprendi muitas coisas eu acho elas têm muito história e eu acho também todos os jogadores eu tenho um respeito muito grande também um carinho muito grande e é isso eu acho cada experiência é uma uma coisa que a gente pode levar como oportunidade para aprender e para fazer a própria história também né Incrível. Okay. Ficou muito nervosa na estreia. Na estreia? É. Sabe? Um, eu nem tinha treinado com o time lá. Foi, eu acho, depois, o segundo dia que foi o jogo, que eu entrei, né? E ele falou pra mim o PC, o preparador de goleiro, o veludo. Eu pensei que ele tava zoando. <laughs> Sabe porque eu pensei? Eu nunca joguei lá e ele sabia que o meu português era mais ou menos, nem sabia comunicar, né? Nem sabia falar ladrão, sei lá. <laughs> e depois ele fala: ah, "Você vai entrar no segundo tempo". Eu pensei, eu não peguei a palavra dele como Não entendeu direito. Não. Depois a gente tava lá. No... <laughs> no eu não botou no que ele falou. Não, né? eu tava no banco e depois, "Ah, então Natasha, vai se aquecer". Eu olhei eu pensei, Meu coração começou a bater. <laughs> e depois eu fiquei, eu fiquei nervosa, eu tava muito nervosa, sério. Mas Era depois quando eu entrei no assim, campo, pô. eu esqueci de tudo. Eu tentei de comunicar, nem sei o que que saiu da minha boca, mas É, é só uma parada, que você tá falando que tipo assim, você teve mais contato com português depois quando você veio para aqui pro Brasil, jogar no Corinthians, jogar no Flamengo e tudo mais e, e participou do, do... Mais da seleção, né? Mas nesse primeiro momento, você nem dizia tanto no português. No sentido, eu acho também... É sobre maturidade, sabe? Porque antigamente eu tinha muito vergonha sobre errar o português. Hoje em dia, eu acho... Ah, tá bom, eu falo mais três línguas, então eu posso errar. E... Eu... É um jeito de eu ser, né? Sim. De errar o português e... Você e acha as que o brasileiro eu... recebe bem, assim, tipo... É, gringo e erro assim de, de português eu acho que não é muito é... de corrigir não é mais de brincar o que pode não, deixar a pessoa eu... tímida também eu não acho que que uma coisa ruim sabe hum. eu sempre quando alguém me corrige eu eu sou muito grato por exemplo se, se você me corrige porque tem as pessoas que às vezes tá, fica rindo e depois perguntando então qual é a palavra correta uhum. e para mim é bom que, se alguém fica me corrigindo porque eu posso aprender, pode, pode, posso continuar evoluindo, né? Mas eu acho também engraçado porque às vezes eu também tenho que rir de mim mesmo porque eu percebo quando uma coisa sai eu percebo que, acho que, eu, falei. que eu falei errado <laughs> e às vezes eu falo totalmente coisas muito estranhas sério <laughs> que eu tô, que eu fico com vergonha que falo Ei, você não pode falar isso. <laughs> você já passou alguma parada de trocar completamente a palavra de é. algum perrengue, alguma zoeira assim? Não? Pergunta a Gabriela, não sei se ela ainda tá no live. para ela escrever uma coisa. Manda aí, Gabriela, então vai dar resenha agora. O tempo todo. Ela fica postando no Twitter. Meu Deus, não dá pra lá com a Natasha. <risos> <risos> o português todo é erradinho. Só resenha. Né? Mas, aí vamos voltar aqui. Aí tu veio pro Corinthians, né? E aí, como é que foi jogar no Corinthians? Porque tu ganhou tudo que tinha aqui no foi um ano incrível porque lá a gente ganhou o brasileiro o paulista e libertadores no mesmo ano né e também um, foi um ano bem intenso eu diria porque eu também passei por minha primeira cirurgia lá no corinthians e tinha foi cheio de emoções meu todo meu tempo todo que eu estava no corinthians tinha muitas coisas que aconteceram que que eu achei muito importante que acontecesse na minha vida, que eu aprendi muito como pessoa, mas também como jogadora. E eu acho uma experiência incrível, porque também a torcida do Corinthians é, é incrível, diferente, é diferente, diferenciado. É, é legal, sério. Eu... Meu coração brilha quando eu falo <laughs> do Corinthians, sério. Foi... É muito diferenciado também o final que eu joguei, acho, em frente de 43 mil pessoas. Já isso mostra muito o apoio do futebol feminino que, que eles têm, o carinho que a torcida tem com, com as meninas, então acho uma experiência única. E o Corinthians também é um time que investe no futebol feminino há muito tempo, né? tanto que todo ano está sendo campeão de alguma coisa. O Campeonato Paulista também é um campeonato muito forte, Força, né? né? Tem a Ferroviária, que é um time também que. É um time muito bom feminino. E no Corinthians também tem vários jogadores de seleção, né? Tem. Que... Agora tem quatro meninas que foram convocadas, né? A Luana, a Tamiras, a Duda Sampaio e a Adriana foi para os Estados Unidos mas assim em, que, as... em questão de estrutura tu tu achou o que que tá legal de estrutura a estrutura é muito boa sério eles eles investem muito no futebol feminino né eles tem muitos clubes que falam que eles estão investindo mas eu acho o Corinthians é muito de palavra e ação né eles estão conquistando espaço faz vários anos né que eles estão são um referência no futebol feminino e eu acho que eles estão confirmando isso cada ano, né? Cara, e, e é muito difícil assim essa evolução no, do futebol brasileiro, porque até 40 anos atrás, em 1983, o futebol feminino era proibido a, a prática por. a prática, né? Então eu acho que assim, tá tudo ainda começando. A gente vê um campeonato mais forte assim de uns três anos para cá. Então tá, tá nessa evolução. Você também concorda com isso? Eu concordo com isso completamente, porque eu acho, não só no Brasil, acho em todos os países nesse mundo o futebol feminino ainda está evoluindo. Mas eu acho isso isso é importante, é uma parte do processo, só precisa ter paciência, infelizmente, que que a mulher precisa lutar pelo espaço dela, mas eu acho que com o tempo a gente vai conquistar o mundo. Eu acho que assim, um país que é referência que o, o futebol feminino é mais forte do que o masculino nos é Estados, Estados Unidos, né? Sempre. Tanto que eles estão vão buscar agora o tricampeonato seguido, né? Então, é, é, mas eles também têm muito. Nos Estados Unidos também tem muito outros esportes também, né? Que, é. que eles pra, praticam juntos. Que, ah, eu... É que é uma estrutura toda. O né? não é o foco do masculino, mas. É. é bem... Eu acho que é uma estrutura toda essa de, de universidade. O fenômeno que está aqui, Diego. Teve a oportunidade de, de participar também. Eu foi o Diego Defante, né? Não, lá recuperação. Eu... <laughs> popular é, é mais popular entre as mulheres do que entre os homens. Yes. É isso. Aí. Perfeito. E, mas é toda uma estrutura, assim, de, dessa questão de bolsas, de faculdades com, com, com esporte e tudo mais. É, o, fo... o, o esporte é, lá é muito forte, né? E o futebol feminino também é um desses esportes. O, o Jair mandou aqui. A Letícia, a outra convocada que tá no Corinthians. A Jair? É, um, alguém que tá aqui no chat mandou avisando a gente. A Lele? o Bruno? É eu chamei ela de Bruno. Ah, tá. A gente se chama de Bruno. E outra parada aqui que eu ia completar do que o Vini tá falando, é a seleção brasileira, uns anos atrás, tipo assim tinha várias jogadoras que todo mundo conhecia assim foi uma seleção que encantou a, a, o povo né do Brasil mas acabou que não conseguiu ser campeão né e como é que você acha que tá a seleção hoje Você acha que tá uma parada mais profissional ou não qual é a sua opinião então eu não estava lá <laughs> esses anos atrás não sei como é que foi o profissionalismo lá Isso. mas eu acho que hoje eu tenho uma expectativa muito grande para a nossa seleção na Copa do Mundo que vai acontecer agora. Eu acho que esse time é bem unido, é bem joga com alegria. Eu acho que eles vão trazer muita alegria para o nosso país. Então, acompanha aí a Copa e fica <laughs> apoiando, torcendo para elas. Falta só um mês, né? E você. Vou tocar na ferida agora. Um pouquinho. <laughs> você viveu ser. a expectativa aí de ser convocado para essa Copa? Como Ontem você? Ontem cheirei, hoje eu tô rindo. É, daqui a pouco tu tem participa. Olimpíadas. Daqui a pouco você é nova ainda. Eu sei que você deve ter escutado muito isso, né? Você é nova ainda. Pra, pra... ser sério, eu não escutei. Eu... Não, me... ficou. Fiquei na minha. Ficou na sua, né? É... Mas como é que você tá lidando com você? Tô bem. Tu participou do ciclo. Eu virei né? a chave. É. Ah, porque ter nada de fazer diferente. Eu falei pra mim, porque eu, nessa semana que eu tava lá eu deu 100%, mais que 100%. Me dediquei e depois a escolha sempre vai ser do, do técnico, né? Um, eu apoio o time 100%, né? Tô atrás de cada jogadora. E é isso. É, é o futebol, porque às vezes as decisões são por você, às vezes são contra você Mas eu acho que não pode deixar de trabalhar Tem que continuar Ano que vem já tem outra um, Tem outro Torneio aí Então, não pode se deixar de Baixar a cabeça é, e Não dá pra abalar, é, é seguir em frente né Trabalhar pra, pra É uma ferida, né? Mas é a vida Porque eu acho as coisas que, que vão te fortalecer é. Eu acho que Tá bem... Porque tem uma coisa privada também rolando e eu acho também que Deus tá cuidando da minha vida e me salvou de uma coisa, então vou focar nisso. Perfeito, perfeito. Pode ir. Pedro abriu, que é. Hum? O Pedro é o outro rapaz que participa aqui do Cabrocast com a outro gente. Outro apresentador aqui ah. com a gente. Hoje ele não pôde estar presente. Pra quê? Cadê ba ele? Ele tá de mudança para outra cidade, né? Que isso, aí tem hoje... que fazer prioridade, né? É isso aí, ó. Toma essa. Toma essa filho. Ele te mandou eu vou uma... fazer seu corte aí e te mandar. Ele tá assistindo. Ah, é, ah, então é. ele já tomou essa aí ao vivo mesmo. Ele mandou uma pergunta. Vou botar aqui. Vamos ver, nem ouvi ainda. Boa noite, boa noite, cabroncada. Queria muito estar aí. Um abraço aí pra nossa... Um abraço o que o Vini falou. Eu tava pensando esses dias às vezes a gente vê esse preconceito com a questão do futebol feminino, mas a gente não para de pensar, né? O futebol masculino começou lá em 1860 por aí, e se a gente pensar, cara, os 50, 60, 70 primeiros anos era o futebol de, de baixo nível, né? O futebol que beirava o, o amadorismo, levou anos, décadas e mais décadas e mais décadas de investimento, investimento para poder chegar no nível bom, no nível alto que a gente conhece hoje em dia. E o futebol feminino, nem né, pouco tempo aí de, de, de história, história, pouco tempo de investimento, já tá no nível altíssimo. É uma evolução muito mais rápida do que o futebol masculino e é muito legal acompanhar isso. Queria perguntar para ela qual é, é a maior dificuldade de ser Goleiro do futebol feminino, se é o tamanho da baliza, se é o tamanho do gol, se isso interfere, se ela acha que é, a gente eu vê polêmicas e se o gol deveria ser menor, se deveria Pô, ser menor. Eu também melhor. não curto muito essa, essa ideia. É nova. Diminuiu o tamanho é, do, ponto, cara, eu, o tamanho do de gol. Eu não sou muito dessa linha, não. Essa aí é uma polêmica. Essa é uma, é uma é polêmica. escutou muito Meu, isso? Meu, muito. E depois eles falam que a ah, goleira abaixo não existe, e as coisas assim, que tá bom, que eu sou alta, ainda dá em comparação com outros goleiros, mas. Então você, você é contra essa parada de diminuir a barreira? Eu sou contra. Simplesmente, curto, porque não. isso não é futebol depois também. Tá meio... Desculpa. Vamos fazer o fut set, depois vamos ver os gols pequenos, não sei lá, mas. Esse pessoal, não sei, ele sempre quer criticar o futebol feminino, sempre quer achar uma Ué. coisa e. e quer mudar uma coisa pra. Um desnecessário, necessário. Um dos acho. maiores problemas que eu acho que entraria nessa questão, tipo assim, teriam que ter estádios, no caso, só pra, pro futebol é. feminino, não seria algo inviável. Ainda mais no Brasil na Europa eu não sei se esse investimento cabia mas no Brasil é, o, o Pedro falou desse atraso aí é, a primeira Copa do Mundo foi em 1930 masculina e a primeira Copa do Mundo feminina foi em 91 então é, é aqui no Brasil era proibido e mas mundialmente teve todo esse atraso então está é, em evolução só que o que acontece as pessoas querem comparar o futebol masculino ao feminino, sendo que não, eles não começaram juntos. Eles estão comparando também porque a gente está em busca de igualdade, sabe? E Sobre o salário, sobre o trabalho que a gente está fazendo, sempre a luta e tudo. Depois eles ficam comparando também que, ah, o futebol feminino é mais lento, sei lá, as coisas assim. Ele sempre fala algumas coisas que, que não são verdade, que eles nem ficam acompanhando o futebol feminino, né? E tem muitas pessoas que entram agora que ficam assistindo futebol feminino então totalmente surpreendidos do, do futebol mesmo que a gente está jogando. Que, que a gente sabe jogar bem, que a gente também tem uma técnica, que a gente sabe fazer algumas coisas com a bola que, que surpreende as pessoas. E muitas pessoas só falam boca para fora e nem assistindo o jogo. então e o, Mas o fato de outros esportes assim ser diferente, do masculino pro feminino? Você acha que. Não ajudou a desenvolver o esporte, não? Tipo o vôlei, o tamanho da rede ser diferente, ou no basquete, a tamanho da cesta. Você acha que não, não, não interfere no, no futebol? Hum, eu acho que não. Eu acho o preconceito de uma mulher sempre está presente, em qualquer lugar. Pode ser na cozinha, pode ser no trabalho, pode ser na profissão, se ela é gerente, sei lá. Gerente, ou sei lá. Em qualquer lugar, sempre vai ter o um preconceito, porque ele sempre fica comparando a mulher com o homem. Isso não é de hoje, isso já é um, um tempão assim. Então... E eu acho que vai continuar assim. <laughs> a gente é. sempre tem que se destacar e mostrar e, e receber esse respeito. Uhum. E é interessante falar, você joga na posição que é mais criticada nessa comparação. Como é que é pra você isso também? Ah, pra mim, pra ser sincero, eu não sei, porque Acab eu, tipo assim, eu, eu a... sempre fico muito criticado, mas você começa a saber lidar com essa crítica e começa a colocar a crítica de lado, porque tá bom, eu acho crítica importante, porque assim você pode se... Melhorar em muitas questões. Quando há crítica construtiva, né? Mas às vezes tem crítica que, que te serve pra nada. Que você lê e coloca no lixo. E como, e como que você assim, consegue fazer esse filtro, né? Porque como você falou, assim, você é uma pessoa que tá muito ali nas redes sociais, né? Twitter também. Tu lê muita coisa, tu vê muita coisa, como é que é? Processar quando eu cheguei aqui do Brasil foi bem difícil para lidar porque o pessoal aqui é bem direto manda as coisas e quando você fez um jogo ruim cada atleta tem consciência quando ela não jogou bem né não. mas ainda depois receber as mensagens e tudo é às vezes complicado né mas o começo foi difícil porque você recebe as coisas você fica lendo as coisas e depois você fica te afetando mesmo sem querendo, né? Mas agora, hoje em dia, às vezes eu le, leio as coisas, mas isso me fortalece, sabe? Eu acho também muito... Eu tenho um respeito muito grande para as pessoas que estão no meu redendor. E se eles me falam uma coisa, eu respeito muito e eu tento de mudar as coisas. Mas se é uma pessoa que eu não tenho nada a ver, eu não deixo essa pessoa entrar na minha no meu coração na minha vida e deixar afetar a pessoa com minha como é o humor, no sentido cara o mental do atleta assim tem que ser muito forte né porque você se expõe muito e pô ainda mais no futebol e... as críticas são muito pesadas tá ligado você é, é, é tanto assim ou você é a melhor do mundo ou você é um lixo tá ligado eu acho que é, que é muito louco assim é, o brasileiro também é maluco o futebol e Delícia, no Brasil, demais. ela jogou só nas duas maiores torcidas do país, Por... né? No Flamengo e no Corinthians. Que é a parada, a pressão ainda é maior, né? Como é, é que é, a, pressão assim? é a pressão é absurdo, sério. Tem muita responsabilidade, mas essa responsabilidade também é muito gostoso. Mas tem que saber lidar com isso, porque a pressão é alta, sempre tem que render. E também já passei por esse jogo que, que você fez uma falha, ainda mais com uma goleira. Se você falha, você só tem um gol ou a linha de fora que, que vai te salvar ou a sorte naquele dia ou não. Mas a vida a vida que segue, você aprende, são as lembranças que ficam, né? Mas eu acho que você não, nunca pode deixar de, de acreditar em você e de perder a, a fé em você mesmo. Cara, o. Meu companheiro aí, amigo, jornalista, Léo Pedroso, fez uma pergunta interessante aqui. A Pia está quatro anos como técnica da seleção, mas não fala o português. Como é essa relação nos treinos com as atletas que não falam inglês e como fazer com que essa diferença na língua não atrapalhe? Então, quando a gente tinha nossas reuniões, sempre tinha uma pessoa que eu leio para traduzir, no sentido. Então, ela falava e a pessoa fica traduzindo e depois todo mundo estava na me mesma página e durante os treinos não é que ela não fala nada de português ela fala algumas coisas e depois durante o treino sempre tem o pessoal né que fala em inglês que que fica falando para as outras meninas mas eu acho hoje em dia agora depois de quatro anos tem muitas meninas que tá entendendo inglês agora talvez não pode comunicar mas tá entendendo no sentido o que, que ela quer que ela tem no objetivo do treino essas coisas assim então eu acho que tá evoluindo tudo nessa questão. Bacana. Cara, tem um, tem um pedido aqui, ó. O Vitor Carvalho tá, tá pedindo. Natasha, toda a sua família está te assistindo. No Cabroncast de Kisamã. Mandou um beijo para sua família da cidade. Família do Steven e Valdir. Eita! <laughs> Eu vou mandar um beijo, ó, pra minha família, né? Porque... <laughs> É uma família que me sempre apoiou também com o futebol, com meus sonhos. Então, estou muito grato para minha família, para tudo. Também, mesmo sendo que eu estava um pouquinho afastado ontem e hoje de manhã, né? <laughs> tá, ficou mais na sua, né? É isso. Mas eu sou assim. Quando eu estou lidando com uma coisa, fica mais na minha. E gosto de ficar na minha. <laughs> Mas é isso. O... Tem, tem mais uma... uma... Ah, o pessoal tá falando aqui que foi uma baita injustiça. O chat, o chat, o chat tá falando que foi, que foi uma injustiça. De quê? Da não convocação. Tu vê dessa forma? Ah, eu acho... Difícil. Eu acho é um assunto que tá correndo atual, né? Mas cada pessoa tem a própria opinião, opinião dele, dela. É uma decisão que foi tomada que a gente tem que respeitar e não pode falar sobre. É complicado e... assim, mas é complicado, assim, complicado, mas saber... eu acho, como eu te falei, eu apoio o time, eu acho o time vai trazer muita alegria para o nosso país, eu acredito na decisão, eu confio muito, sabe? Mas eu acho legal também é, ver que a torcida também te apoia, mesmo com a decisão, a torcida tá, tá do seu lado também. Eu acho bacana isso também da, da galera. Eu acho... é uma outra questão também, não é sobre mim, sabe? Mas... Tá beleza? Então é isso, ó. Deus te aqui no Cabroncast, a gente vai para mais um patrocinador que Lazo? é é tem tem graças a Deus tem tem, tem, que tem bastante contas, patrocinador né? aqui tá difícil, né? é, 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 sem mas... agendar não pode agendar né senão já era Depois cara tá assim, ela, pô. se deu tela azul vocês já sabem chama a conexão além de resolver o problema do seu computador na conexão você também encontra computadores novos periféricos acessórios gamer fones, fones caixa de som celulares Artigos de papelaria e muito mais. Isso sem falar nos serviços como impressão, xerox, monitoramento por câmeras e sistema de gestão. Chega lá na conexão, uma loja inúmeras soluções. Vou falar de mais um patrocinador aqui, Burgatório tamo Coronel. Estamos estourados, Estamos bem, estamos bem. Estamos bem. Coronel, um localizada localizado aqui próximo da praça de Kissamã, não tem, não tem para onde correr. É. Eles estão fazendo o delivery, cara, tanto do almoço, tanto dos lanches lá da, na hora da noite, pelo número 22999259712 9712 Além dos hambúrgueres geniais do Burgatório, quando Coronel Mostar também tem croquete de costela, burritos, tábua de filé mignon com queijo e vários petiscos maravilhosos. E toda quinta-feira, você já sabe, tem aquela promoção de show braba. Cara, e eu não posso deixar de falar da, da nossa nave aqui, é isso. que abrigou a gente durante 24 horas, hein, cara? Inacreditável. Quilo, inacreditável que aconteceu isso aqui. Nós ficamos 24 horas aqui. Diego dormiu. Gabriel ficou aqui falando sozinho. Eu sou, eu. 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 Teve de tudo. Teve de tudo, teve de, de, de tudo um pouco. Vários convidados. Aproveitar para agradecer todo mundo que esteve com a gente, é, todos os convidados. Vinici, que tá aí também. Teve é, ficou um louco, né? Os todo, 24 horas da manhã, todo, 6 horas é, da manhã. É, ele, ele pô, 8h30, cara, mas, pô, parceiro é assim, né? É, já vem. É agradecer todo mundo que teve com a gente, os, os convidados, a galera que acompanhou, pô. É, como a gente comentou, de madrugada a galera tava aí também. A Cosmos Publicidade, que é, fez esse sonho ser possível. Então, para você que ainda não conhece, a Cosmos é a primeira agência de publicidade de Xamã com clientes por todo o Brasil e no exterior. Aqui na Nave você tem tudo para o seu projeto ganhar as estrelas: campanhas publicitárias, desenvolvimento de identidade visual, gerenciamento de redes sociais, produção de vídeos, é claro, estúdio podcast, completíssimo para você dar voz e imagens às suas ideias. Curtiu? Então vem para a Nave, acesse cosmospublicidade.com.br ou via o Instagram aí @cosmospublicidade. Vai e parar a... um shopping hoje? Ah, vai ter que ser, né? Um convidada dessa aí. Tem, tem que ter comemoração depois, né? Tem. É tem jeito. Cadê o churrasco? Hã? Ah. Depois. Churrasco. Depois. Né? Churrasco. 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 Caperinha. <laughs> é. Água de coco. Natasha, vou, vou fazer um tem pedido gente, pra você, né? antes da gente seguir o papo. Vou pensar. Pede pra galera se inscrever. Você pedindo é, é diferente. Hum. Se inscrever no nosso canal, compartilhar esse episódio aí. E é isso. Eu tenho que tá várias vezes. Então, galera, se inscreve nesse canal aqui embaixo. Aí. Segue nós. Nós. <laughs> segue nós também, porque o seu Instagram vai estar tá lá no, na descrição também. Então, segue você também. Segue eles. Me segue. Isso. Tamo junto! <laughs> Uma resenha. Resenha demais, cara. E essa resenha aí que você falou de. Tá, falou algumas coisas aí, Caipirinha, churrasco. Como é que foi o seu contato assim? Tu, tu curte mesmo? Ou tem, ou, ou tem essa parada assim <laughs> que não, não, não curte alguma dessas coisas assim? Eu gosto de churrasco. Caipirinha. Depende. Eu não sou muito de beber. Atleta? Você, né? Atleta. Não. Hum, eu preciso ter muita vontade pra beber, mas. É, caipirinha é bom, mas. Também. Posso beber sem, né? E, e como é que foi essa questão assim de você veio morar no Brasil e. Eu Adoro o Brasil. É. Não acredito. Desde 2016, pergunto pro meu primo. Eu tô o tempo todo aqui. <laughs> e como é como é que foi, tipo assim, a cultura da, da Suíça é muito diferente aqui do Brasil. Até a questão de, tipo assim, vamos trazer pra alimentação. Como é que foi? Não, eu vou. Você eu, vou mãe... eu vou interromper um pouquinho quando eu fui. Quando a gente se encontrou ali embaixo. Você cumprimentou assim. Tá ligado? É, é só que é, a gente costuma dar dois beijos. Aí eu falei, pô... Ah, eu não te conheço. É, então, mas é isso. Mas até com, com quem a gente não conhece, a gente já, já tem essa parada. Entendeu? Aí eu, não, mas eu acho eu uma acho, coisa diferente. Também. Eu acho muito intimidade. De... Você brasileira chegar é maluco, no meu né? rosto e... Não, brasileira é maluco, não, um não tem jeito. Dar um pedindo sua bochecha na minha bochecha. Né? Minha bochecha, sabe? <laughs> não, mas... Não, eu não... Eu não tenho muito isso, mas você tá, tá meio assim, então é... eu te dei, eu respondi na tipo, assim... linguagem do seu corpo. Uhum. Por isso você também tá deu pra Vinicinho assim, a mão, eu acho. E depois também entrei nessa. Você só acompanha, não é, não é uma parada que, que tu faz normalmente, então. Não, depende não. da pessoa, depende muito da pessoa, sabe? Se eu não conheço a pessoa, se eu não quero dar muita intimidade, eu dou a mão. Entendi. Porque na Suíça, assim, é assim Que as pessoas são mais distantes E se cumprimentam quando você não conhece a pessoa Com a mão Eu sou muito assim, boa. quando eu não conheço as pessoas Eu chego num lugar e dou a mão Entendi. Mesmo se eu não falo com as pessoas Só pra cumprimentar de, de respeito Mas se não... Não, brasileiro é maluco mas Não aí... conhece ninguém, já sai dando beijinho no rosto e aí... vou embora É, mas o brasileiro gosta de carinho, né? É. <laughs> Tá atrás de carinho de tocar ah, tá. e sei lá o okay, quê, então. E... Mas como é que foi pra você, tipo assim, sei lá, primeira vez. As paradas típicas do Brasil, não sei, feijão, arroz, isso não tem lá, na... Eu sempre tinha esse costume, sabe? Porque minha mãe também faz feijão em casa, ah, mesmo na Suíça. Ah, tá. Mas só que. Tinha com... com as paradas, por exemplo, comer queijo com. Como é que chama? Geleia. Aham eu pensei quando minha mãe fazia sanduíche para mim para levar para a escola com geleia com queijo eu pensei meu o que que aconteceu <laughs> ela tá bebendo sei lá sei só porque. você na escola eu pensei o que, que é isso eu nem, eu nem comia porque eu pensava que que é ruim mas agora hoje em dia ano passado que o Steve estava morando comigo eu tava comendo queijo com goiabada e eu adorei. <laughs> tipo, o Diego. Não, mas aí também é uma mistura, assim, que pra quem não tá acostumado vai estranhar. É. O Diego, que nosso parceiro aqui também, morou um tempo nos Estados Unidos, que a gente comentou e tal. E teve um episódio que a gente tava comentando isso, que a alimentação de um país pro outro é muito diferente. E quando a gente cresce, pô, que no Brasil tem um café da manhã, o almoço é arroz, feijão. Café de manhã, que é, é café com muito açúcar, né? É. Lá não, não rola tanto. Não eu não gosto de café açúcar. com açúcar, é muito forte. Eu gosto de café preto. Puro. puro Então, mas aí, pô, é, lá não. Sei lá, você é criado de uma maneira e quando você vai para outro país é, é difícil se adaptar isso. Até agora que eu fui lá no sabe o tá a... viajado, né? viajado né que isso né? mas é o tempo todo só falando dela. é né? mas aí é... é isso né mas, a gente mas, não... sim. Sabe, um a viajado. chave de muitas coisas quando você vai para outro pra... país é de esperar nada de ser aberto uhum. porque se você espera para uma coisa você vai ser decepcionado e você vai querer desse forma e se você chega num país que você não conhece que você tá aberto você aprende todas as coisas de, de outra forma e veja as coisas de outro jeito para então, mim uma... importante. o mais difícil tipo assim não ter arroz e feijão no almoço mas né? brasileiro sofre lá e fora é? tem muito brasileiro é, com é. Você... Cara, tipo assim, lá... que eu volta que sai e volta, volta né cara. cara eu tá pô é, eu não sei se se é assim uma parada geral mas eu fui para Bahia uma uma vez aí trocando ideia com uma com um brasileiro que morou na Suíça ele falou que eu assim, sei tipo assim não tem o costume de comer carne também tem, tem isso? Ou ele ele comem, mas sabe, é bem... Não, uma coisa assim, tipo, o brasileiro Churrasco? tem que ter todo dia, tá ligado? A então, carne. isso eu sei. A quantidade de carne que comido aqui é bem alto. É, toda refeição, almoço tem, tem que ter. Eu acho que lá na Suíça também agora tem muitas pessoas que são veganos, sabe, que são vegetariano Eu também tinha um período que eu era vegano e quando eu falava que era vegano... Yeah. Não come carne. Aqui é difícil aqui. Né? É difícil, não sei. E você nessa história toda você ficou mais com a culinária suíça, brasileira ou um misto dos dois? Hoje você se alimenta como? Comida boa, né? Então, aqui? gosto de mas... tudo. Ah, é. Não, mas a comida brasileira é diferenciada. Sério, eu, quando eu agora tava na Suíça estava com muito saudade sobre a, a comida caseira, o feijãozinho. Eu era muito apegada em coxinhas, as coisas assim, mas agora em dia eu nem sinto vontade. Mas eu uhum. adoro açaí. Você. Ah, o açaí. Ah, o açaí faz sucesso né? tem jeito. O, o Thor lá foi no pó de pai e comeu o açaí, porque, pô, virou um prato típico assim. Até pouco tempo não era, cara. Assim, na minha cabeça, né? Tipo assim, não o açaí não. vem assim, sei lá, uns 15 anos pra cá. Não, até menos. Até né? menos, né? Uns 10 anos, é mais ou, ou menos. Do, do, do Pará, do né? Uma, então... Mas lá é um sem Alice do... não. O açaí Mas... puro, né? É, é, esse é daqui diferente. é diferente, eu não gosto. Ah, você, você gosta do, do doce ou desse? Do, do doce, né? Ah, <laughs> tá. Do Pará lá é comido com peixe. Então, tá? se eu tô é. bem, mal humorado, você pode me conquistar com o açaí. <laughs> E... Coração quebrado, sabe? <laughs> é, mas e você, a gente tava falando do, do, de futebol e tal, que você foi pro Corinthians, né? E tu saiu do Corinthians, você jogou quanto tempo no Corinthians? E do Corinthians você foi pro aí. Flamengo aí. E, Os títulos é importantes. A gente é. precisa. Pô, tem, tem que falar. Ah, então, também, né? Eu tava no Flamengo, né? Você saiu, você saiu do Corinthians pro Flamengo, não foi isso? Eu tava emprestado, é. foi o um mano. Que isso? Pelo hum. amor de Deus. Sabe muito. É, um, agora eu pedi a palavra. <laughs> Não, mas. Você foi emprestada por. Eu foi emprestado mas foi por conta de uma situação que eu pensei, passei ano passado, porque no começo do ano a gente tinha esse teste físico para fazer, né? E depois o médico fez um falso diagnóstico e eu achava que eu tinha uma doença de coração. Você tinha uma doença que era bem raro depois eu fiquei quatro meses parada sem fazer nada meu primo meu tio estava comigo junto ninguém sabia dessa situação só algumas pessoas eu acho contado na minha mão cinco pessoas nem contei para minha mãe porque eu não queria preocupar ela né e depois tinha que passar por vários exames que também não deram certo as coisas assim por isso enrolou tantos meses e depois que eu soubesse, eu fiz um exame genético, que recebi o um resultado, que tinha 51 doenças que foram testadas de coração, que, graças a Deus, que eu tinha nada, na final da conta. E depois eu falei pro o Corinthians que eu tomei essa decisão, que eu queria ser emprestado, porque para mim foi um ambiente que foi bem difícil, porque eu tinha que assistir os treinos, tinha que ver as meninas sorriem cara eu, eu eu sempre falo essa parada eu acho que o momento mais difícil pro atleta é quando ele tá fora de campo assim por lesão né é porque para mim foi bem difícil porque os médicos falaram para mim que eu tinha que parar de jogar sabe eu tava esperando para um resultado para saber da minha vida de amanhã por isso eu viro também rapidinho a chave porque você tem que estar pronto para tudo porque no caso se eu não podia jogar eu tinha que ver o que que eu iria fazer sem jogar, né? Então, para mim, esse momento foi bem depressivo, porque Você eu também acha que foi o pior momento da tua carreira. Foi, foi, foi o pior momento da minha vida, sério. Mas eu acho que esse momento foi importante para mim, porque eu aprendi muitas as coisas, eu mudei bastante, não bastante como pessoa, mas eu tomei muitas coisas que foram importantes para minha vida, decisões que mudaram muitas coisas na minha vida. Eu acho tinha que acontecer assim porque eu fui emprestada, eu joguei no Flamengo, fiquei alguns jogos e depois eu fui para a seleção brasileira um mês depois disso. Que você nunca iria me imaginar, porque eu estava quatro meses parada. Não estava nem fazendo academia porque o risco que eu iria morrer iria ser alto. E sabendo isso, você veja as coisas na vida totalmente diferente. Você acha que você não quer perder o momento. E. É isso. Eu tô aproveitando de cada momento. Tu Passou então a, a ver as, as coisas, coisas diferentes depois. É disso. Eu sempre era assim, de arriscar as coisas, mas agora ainda mais. <laughs> Cara, mas é, voltar um pouquinho antes disso. Os títulos que você conquistou, como o Gabriel falou, foram assim, pô. Você conquistou tudo que tinha pra conquistar. Qual que você acha que foi, assim, foi para Pra você, o melhor? Então, o mais emocionante pra mim foi a Copa América ano passado, porque. Esse me mostrou a luta que eu passei de, de não jogar, de não estar no campo, de, de ver que continuar acreditando que tudo é possível e depois de su, su, um, que eu passei esse momento. Para mim esse título foi bem emocionante, porque eu cheirei bastante, sério, porque eu passei muitas emoções de, de pensar, meu, um mês atrás eu nem estava treinando e agora eu sou campeã da, da América. Foi a seleção. Ainda mais foi meu primeiro título da seleção. Eu espero que vai ser o primeiro de muitas. Com certeza vai. Um... É. É isso. Não, tinha acabado de ser campeão da América por clube. Na sequência, né? Porque foi em 2021 e depois, logo em 2022. 2022. O... Foda demais. Tem clube aí com a 120 anos, né? Até hoje não conseguiu. É, uma Libertadores, é ele mandou, mandou até que tu era maior do que o Fluminense. E ele, é, e ele é, tá com propriedade pra falar, né? Agora é foda. Fluminense. Mas, pra. Assim, é um uma parada muito grande. Tu jogar uma Libertadores por um time assim, conquistar, tá A gente que gosta de futebol, pô, pelo amor de Deus. Eu saio daqui de que se chama todo todo jogo do, de Libertadores para assistir, entendeu? É, tu foi pra Argentina, cara. Eu fui pra Argentina para assistir no um jogo de Libertadores, no jogo da fase de, eu de grupos. Tem que ter tem que tem que é, tem eu que fui, ter alguma sensação. É, é, sai de pra Buenos Aires. Eu não sei, muitas pessoas que saem de Que Suma. Galera gosta de fazer. Prazer. <laughs> e fui, fui só para isso. Então, pô, como é que é tu viajar, tipo assim, jogar em outros estádios aqui da América para e o título, porque, porra, Libertadores é a parada mais foda, na minha opinião, que tem. Cara, eu nunca imaginei ver um, um título da Libertadores do, do Flamengo. É. Que tinha ganho lá com o Zico. E depois, assim, quando eu comecei a entender melhor sobre o futebol, a gente passou por muitas eliminações seguidas e, porra, as mais incríveis e inacreditáveis possíveis. Eu falei assim, porra. Que eu nunca vou ver. Então, assim, a Libertadores, pra gente aqui, é muito. tem um peso gigante. É, eu né? acredito, acredito não. A Libertadores é o maior título que tem como um clube daqui ganhar. É, final. porque o Mundial tem, assim, entre aspas, na hierarquia, sei lá, de títulos, seria maior, uhum. mas não tem a mesma emoção que é a Libertadores, cara. Até é. porque, tipo assim, o Mundial também. Acho que para os europeus não é muita parada, será? É. Para a gente se a gente ganhasse, lógico que seria, mas não sei. Eu Sim. acho que na Europa a Libertadores não é muito, sabe? Visto às vezes, uh -huh. porque às vezes não fala sobre isso e depois eles são, é. quem joga lá as coisas assim para aqui na América do Sul a Libertadores é tudo, tem um é, peso é muito tudo. grande, <laughs> Você pelo Corinthians, né? Foi, é. Provavelmente foi nesse, nesse jogo aí que bateu 40 mil, não? Ou foi no Paulista? Não, foi no Paulista. Uhum. Eu lembro, foi no, na Arena, não foi? Foi. Que eu lembro que quando bateu o é recorde desse jogo. <risos> <risos> Mas e aí, como é que é essa parada assim? <laughs> porra, jogar pra 40 mil, parada absurda, pô. São ah. duas que são mães dentro de um estádio. É sentimento e expectativa. Sério, eu, eu fico sem falar, porque no começo que você entra lá no campo, você pensa, uau. Pô, mas missões, o, o mas... estádio lá ficou muito foda, pô. Ainda mais de comunicar, sabe? De escutar as jogadoras e. É isso. Mas eu acho também um. Muito legal, sabe? A gratidão, o carinho que, que a torcida leva com, com as jogadoras, né? e que eles apo apoiam o futebol feminino então isso é muito bonito de ver que que pelas ações que eles estão fazendo então. é tem o respeito às meninas tem, tem todo é. um, um apoio né, formado no, no, no clube né aí tu ficou quantos anos no Corinthians? dois anos dois anos aí ah, foi pro flamengo não durante esses dois anos eu tava quatro meses no flamengo ah tá durante o flamengo foi um empréstimo rápido ali. esse foi um empréstimo de Três, quatro meses. Foi, eu cheguei lá em maio e fui embora no final do agosto. E, e como é que foi é, jogar no Flamengo? Tu jogou qual competição? Quatro meses? Deve ter sido um O topo. brasileiro. O brasileiro. Então, foi... Também tinha um peso muito grande a camisa. Eu também... para mim era muito especial, porque minha família, todo mundo é flamenguista, né? E é saber de poder representar o clube do coração da minha família é um... Um orgulho é imenso, né? Então acho cada camisa que eu vou vestir, eu vou ter um respeito e um carinho muito grande. E vou sempre me dedicar bastante pra fazer minha mulher na, na, com essa camisa, né? Aí agora tu voltou pra Europa, né? Isso. Voltei nesse momento no, na Europa. Mas agora já tô vendo pra outros novos desafios, então. O futuro ainda está aberto. Hum. Tem, já tem, então, sondagens de clubes brasileiros. É. Que... Tá aí. Tudo é possível. Tá, é, tá no mercado. Eu vou falar nada sem meu advogado. Cara, a galera tá aqui no chat. Agradecer mais uma vez aqui. É, Vinícius Carlos tá aí com a gente. Ah, que isso? Estão me perguntando aqui como faz para tirar foto com ela. Como que é que faz? Mandar eu o pix, vi. adiantar. No pix, sem agendar, daquele jeito, né? Se eu perguntar, chegar na rua e perguntar. Tem pessoas que, que ficam olhando e ficam tímidas pra isso, mandar mensagem. Oh, como, que, como é que essa parada se indigna? Eu tenho cara de brava, eu é. sei, mas eu não sou. É minha cara normal. Quando eu tô concentrado, eu olho assim. E como que é tipo assim, também? As pessoas para você sim, pedir uma foto. já, já tá acostumada com isso? Eu tô, eu tô de boa, eu sempre faço foto, eu sempre fico zoando, fica falando, mas. Maneiro. Talvez não de manhã cedo, né? Aí puxou igual o Vini também. Vini, que não, isso? Pode, Vini não pode nem falar com ele de manhã, filho. Que isso? Mal cara? humor danado. Nada a ver. Mentira. Não, eu não sou assim. Vini nem fala. Eu não sou assim, né? Não, eu acho que, acho que existe o seguinte: tem que Só ter um respeito matinal, tá ligado? Não, hoje. Compreensível. Mas eu acho assim. Hoje eu fingi que eu tava dormindo. <laughs> Dormiu até tarde hoje? Ixi, fiquei na cama, escutei minha avó, minha tia falando sobre mim. Abri a porta, fingi que ainda tava dormindo. <laughs> pra não entrar no assunto e conversar. Cara, o Dailton tá perguntando aqui, a pergunta boa. De todos os campeonatos que jogou, qual o mais disputado? O mais disputado? Boa pergunta. Você de mais disputado pra mim ou... É. Na, na tua visão. O mais difícil. Acho agora hoje de dia também. Acho os campeonatos aqui no Brasil evoluíram bastante, né? Então, eu acho o Paulista também tá sendo muito interessante, mas eu acho também o brasileiro que tá bem forte, mas também tá a Libertadores, porque todo mundo, eles aumentaram a premiação, então todo mundo tá indo com tá tudo. Tá de olho, né? Então... Não sei, sei dizer, eu acho que todos os campeonatos aqui no Brasil tem... Então, bem muito bem disputado. Só, ainda mais no, na era paulista, então. Eu acho lá no São oh. Paulo você tem um bom um, campeonato brasileiro de, de paulista, e se você é classificado né, com a Libertadores. É, o, o Campeonato Paulista é um campeonato tão forte no Brasil que a semifinal só tem. A semifinal do brasileiro agora são um quatro paulistas, né? É. Ferroviária, Corinthians, Santos em São Paulo, o São Palmeiras perdeu, né? Ah, então tipo assim é um campeonato forte para dentro de um estado. E Cara, lá fora, você... você jogou também? Eu acho o campeonato francês bem interessante. Eu tenho também, eu acho o campeonato espanhol também que, que é bem interessante na Alemanha, né? Você ah, já jogou né? tudo isso? Não, não joguei. Uhum. Só assisti. tem amigas lá que tem a troca de conversa, né? Mas tem vontade. Daqui ah, a pouco aparece uma oportunidade. Ah, a gente nunca sabe, né? <laughs> Cara, é, durante esse tempo que você ficou aqui no Brasil, a tua família lá, o, os teus pais vieram pra cá, como é que foi? Ou você ficou mais em contato com a tua família que pra já estava aqui sincero, no Brasil? Desde que eu me mudei fora da Suíça, não. Meus pais me nunca visitaram. <laughs> Só eles foram uma vez num jogo na França, que era perto da... Uhum. Isso. Hum, é isso. Eu sempre sabia lidar sozinha, sabe? Então... Fez parte também do teu do, do, do amadurecimento também, né? É. Tinha muitas vezes que minhas amigas tinham os pais sempre lá e eu. Não. É a vida. É a vida que segue, né? Mas ah, eu sei ah, que ah. meus pais me apoiam de, de longe, mesmo não estar presente, eles sempre me apoia de, ir de longe, ficar assistindo até tarde, à noite, fica na no televisão, meu pai, ou no computador, então, tem carinha muito grande e é pela situação, sabe, Davi? É, você... A carreira profissional também ah. é, é assim, né? Muita viagem, então não dá para acompanhar. Né? Mas talvez eu vou ter meu avião privado, né? Vou pegar, buscar eles e levar para lá, pros Estados Unidos, não sei lá. <laughs> Manda a Pix, <picture. risos> Tipo. Vou fazer uma vaquinha. <laughs> Chamar galera. Mas aí tu, tu comentou que você tava. Aí você teve essa aproximação da família daqui. Como é que foi? Você vem passar férias? Então, quando eu tenho a oportunidade de ir pro hum. Brasil, eu sempre vou, porque eu tenho um carinho muito grande pelo Brasil. E pela minha família, pela. Pela cultura em geral. Eu gosto muito, sabe? E. Eu acho sério, nesses últimos quatro ou cinco anos eu não sei quantas vezes eu tava aqui eu tava mais aqui que em outro lugar então eu tenho admiração muito grande para minha família para minha para cada pessoa aqui que que eu faz o conhecimento também e pela a situação e tudo sobre a história da vida sabe eu gosto muito de conhecer novas pessoas de conhecer as histórias também. deles. e de sentir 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 <laughs> sentia a história de vida dele, sabe? E de conhecer mais sobre a cultura, sobre a situação de vida e... De ter essa troca de informação, porque eu fui criado de um jeito diferente que você... De poder conhecer e... E trocar, sabe? Sim. Não. É, eu sou muito assim também, de, de querer conhecer histórias e contar aqui no, no podcast. Quando eu vi lá, que ele se impostou, eu falei, caraca... Aí fui lá para conhecer, eu já já tinha Nossa, noção mais ou menos, eu, eu, cara, como que a goleira eu sou, eu sou do meio... Brasil passou pelo Flamengo, Corinthians, tá aqui em tipo assim, não é, é você falou que conhece uma galera aqui, mas não é todo mundo que, que tá ligado. Então eu falei, pô, tem que tem que levar ela lá para contar essa história de como que tem essa ligação da Suíça com Kissamã, é, Tinha que tá aqui. Eu sou eu sou eu sou meio cagão. Pô, ir pra outro país que eu não falo a língua tem que ser muito corajoso, filho. Tá maluco? Tu iria? Sim. Suíça? Sim. Tá maluco? <laughs> Sem falar nada. Falando alemão. Ah, mas de que você tem medo? Sei de lá. ser roubado? Não. Acho que tá no não, país não. errado. Vai que... é. <laughs> ser sei lá, mano. Pô, não Sério, eu, não, um eu, eu tenho medo aula. de nada, eu vou de todos os lugares, mesmo aqui no Rio, no Brasil. Eu, eu vou com o pé, com a proteção de Deus. Eu, vou, eu quero conhecer. De, de conhecer tudo. o que daqui? Já, de, de cidade. Saber? Pode falar. Então, não sei. <risos> <risos> Caxias aqui no Kissamá, não. Não, não. <laughs> não? Sei lá, Kissamar, Macaé, Rio das Ostras, Búzios. Foi bem. Rio, Barra, Penha, Rocinha, São Teve Paulo. Teve São Paulo, né? E é, mas aí nas Forta viagens Alegre, também pra, pra jogar. Né? É, Essas viagens. Mas aí, mas não dá pra ver. Da, muito é isso que eu sabe? ia perguntar, não dá pra conhecer muito do lugar, né? Ah. É muito bate-volta, assim, né? Vai jogar. Passativo, mas vai... é legal, sabe? Não. E ter essas viagens. Eu, eu me lembro da minha primeira viagem que foi para fora, que viajei pro Rio pro primeiro jogo. Eu pensei, meu Deus, tantas horas de viagem no ônibus. <laughs> o máximo que eu fazia na Suíça era três horas e eu já ficava, sabe? Ai, meu Deus, agora três horas. Aqui no Brasil foi foda. É, tudo é um ônibus, né? É. Mas eu é gosto do é um sistem contigo. sistema aqui dos ônibus. É muito gostoso uh -huh. aqui. É uh -huh. fica deitado e... Tchau! Ah. Dorme, já era. E questão assim de... sei lá, vamos trazer para um jogo. Qual foi o melhor jogo que você fez para você? Maior atuação sua numa partida. Eu acho um jogo que eu tinha muitas emoções era contra São Paulo. Que... acho que foi dia 3... Ou dia 4 de junho de 2021. Foi uma partida bem emocionante, porque eu não sabia que eu iria jogar. Tinha essa preparação, depois eu fiquei sabendo antes do jogo que eu iria jogar, com essa pressãozinha, esse estressezinho, esse frio na barriga. E depois que eu tinha uma, tinha uma defesa muito importante também e depois dessa defesa que, que a gente ainda virou a chave e a gente ganhamos o jogo, que, que foi bem importante que deixou esse friozinho na barriga e esse orgulho, sabe, de, de emoções de de ter feito esse jogo. E qual foi tipo assim a, a pessoa que se jogou junto, que você melhor a melhor jogadora que você já já jogou junto e contra também, né? Melhor jogador, não sei, eu acho todos os meninos que eu joguei junto tem uma bate de personalidade, são ser humanos incríveis e também jogadores muito muito boas e dedicadas, né? Mas eu não sei agora do nada de, de falar. Marta Lombo. Eu joguei com ela na seleção, eu tava uma vez agora lá com ela, uma, como eu te falei no começo, é uma referência, e uma pessoa incrível. De conhecer, conhecer pessoalmente. E joga muito, né? Mas agora. Eu acho, como eu te falei, todos os jogadores eu acho. Tem, incrível tem, aqui é, tem que, um que tem. Que eu tenho uma admiração muito grande. E por saber a Jayce, da seleção que joga no Barcelona, eu acho uma ela é uma jogadora que, que, é, que é muito boa, sério. Que eu acho que ela ainda vai ganhar o mundo. Hum. E o chute dela tá doido. Tu já jogou contra ela também? Ah não, na seleção, né? É. Mas agora, semana passada, por isso agora isso entrou na minha cabeça. Essa mulher tem um chute é. da porra. Cara, é e lindo. treinamento, cara. Como é que é a rotina de um, de um atleta assim de alta performance? Como é que é? Uma rotina de dia? É. E treinamento tá é muito pesado, desgastante, treino. Acho que é até pra goleiro também oh, eu, Ah, pra goleiro é pesado Só pra avisar Porque a, a... a pessoa fala, ah, goleiros não treina, mais Eu tenho Faz a visão que treina mais do que, que todo mundo A gente treina mais é, eu, eu tenho essa chego impressão primeiro também. no campo e já as últimas Depois eles falam, goleiros nem treinam Que isso é. <laughs> Não, mas a rotina é de boa Mas minha rotina era mais assim Que Eu dormia cedo às vezes eu dormia durante o filme, né? <laughs> e falava: Você tá dormindo? Não, não tô. Eu não tô nem assistindo mais. Estou assistindo. E depois acordava cedo. Eu só passeava, porque tem um cachorro, eu passeava com o meu cachorro. Depois coloquei roupa, fazia café de manhã, coloquei roupa de, de lado errado, né? <laughs> <laughs> porque <eu> tava dormindo <laughs> eu, eu tive tem um vídeo disso <laughs> mas é isso depois fui treinar depois tu treina fazendo as coisas de casa né ficar assistindo Netflix curtir o, o tempo treino... e de boa aqui no Brasil tava fazendo em dois períodos então depende da do momento da temporada né porque no campeonato que quando você tá jogando muito você não faz Dá dois três por dia isso então, quando você tá na preparação, você tenta de chegar num estado físico que, que é bem puxado, né? Então, às vezes a gente tinha treinos que, que era com academia, depois ainda no campo. Então, esses dias foi, foram bem intensos. Mas eu gosto muito do, do jeito de trabalhar aqui no, no Brasil. Sabe qual é o maravilhoso disso tudo? Uma atleta internacional. Tava correndo hoje na ciclovia, pô. Eu vi. Hoje? É, hoje. Hoje eu tava correndo nada. Não, foi hoje não? Hoje eu te não. Lá, não. Hoje não, hoje não. Foi, foi, foi ontem. ontem? Ontem. Ontem. Tô perdidinho. Ainda não voltei a hora ainda, do, depois do 24 hoje, horas. Hoje, nem queria sair. <laughs> Me forcei pra sair. E como que você também... É? Mas ontem, eu tava correndo com uma doida, né? <laughs> Sem top, todo mundo já. tava rolando. Eu falei, oxe! <laughs> <Que> Fica <laughs> a foto. <laughs> E como que é assim a questão do, do treinamento de, Tu busca um trabalho Personal, alguma coisa assim Eu vi num, no seu Instagram também Que você tinha um vídeo lá treinando Academia Você, ah, tava, você mantém forma um, direto Então, agora, as últimas semanas Eu tinha um treino de, de academia Foi mais no sentido do meu preparador de goleiro Da seleção Que ele me mandava para fazer exercício E se não eu... No cada clube que você passa, você tem um personal que, que te faz o trabalho, né? Depois a gente acompanha esse trabalho do clube. E, às vezes, também fazendo um trabalho por fórum, né? Com um profissional que você escolhe, da sua confiança, e que você faz um trabalho de, de lado para você mesmo, né? para para continuar evoluindo. Cara, a... Calma aí, deixa eu voltar aqui. A JVzinha tá... Tá pedindo um salve aí. É... Falou que você é uma macraque. Isis Maria. Acho que é o nome dela. Pedindo um salve pra você mandar um salve okay. pra Isis Maria. Isis Maria? Isso. Is. É. Salve, Isis Maria. Isis Maria? Isis Maria. Isis Maria. Isso. Salve, Isis Maria. Teve outro eu acho que jogou com. Não sei. O Dailton tá falando que é a melhor goleira de todas. Preferido. <laughs> Ele é torcedor do Corinthians. Tá? Mais um aí do, do bando de loucos. Calma é... <laughs> calma, aí. Como, como aí. Ah, aqui, ó. A Keyciane falou que não tem nenhuma pergunta. <laughs> só dizer que você é o nosso orgulho. Tocantins 05 também, linda. A Sara uhum. Souza tá aí presente também, que papo legal. O Eduardo Carvalho também mandou um boa noite aí. Boa noite. Boa noite. <risos> <risos> tá procurando um salve ali. Não, acho ah, que Deus. acho que teve mais alguma pessoa que, que tinha pedido um, um salve. Não, essa aqui que você falou, Caseane. É a foto aqui é de jogadora também, né? Deve ter. Ela é jogadora, goleiro da Brasília. Ah, maneiro. Amiga. Parceiro. E <laughs> Natasha, você é uma menina nova ainda, né? Nova? É. Uma, uma da Acho que a pessoa mais nova aqui no, no estúdio. Não, Não o, Vinic... o Steven. Vinic... também ela. Não? O ah, Steven filmado. aqui. E então, tipo assim... Quase 23. 23. Eu? É, a galera nova. Sou... Aí. Sou... Não, não é, das. Sou velhinho. <laughs> e... Pelo menos mais 10 anos de carreira. Já então. tem cabelo é. branco. Tá bom. <laughs> Quais são os assim, seus sonhos ainda que você tem? Fala pra gente. Copa do Mundo. <risos> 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 ah... <risos> É, já conquistou bastante, ainda tem, tem muito trabalho. Joga coisa Olímpico. Pra... Ano que vem. É, Paris. tá mais perto. <laughs> Virou a um chave, tá. É, é isso mesmo. Cara, eu, pô, nas Olimpíadas que teve aqui no Brasil, o, a seleção brasileira feminina tava muito bem, tava melhor do que a masculina. E, pô, aí eu depositei minhas esperanças e fui comprei o ingresso. Irmão, lá que é difícil de comprar ingresso assim, né? E acabou que não chegou na final e eu fui pro Maracaná é assistir. Alemanha e Suécia. É. Foi fácil. Você acha que o Brasil tá é favorito para ganhar a Copa agora? Ah, tem algumas coisas que eles postaram que o Brasil não é o favorito, mas. O mundo vai se surpreender. Fica ligado. Expectativa tá <laughs> agora, né? A expectativa tá grande, né? Tá. Ansiosa, né? Hum. Pra Copa começar, pra ver o trabalho do time e pra ganhar a primeira estrela, né? Na é. camisa. Pô, maneiro que mandaram aqui. Vitor Leonel, Natasha, eu te amo, volta pro Corinthians, por favor. <laughs> Deixa a saudade aí no, no Coringão, né? É. E mandaram aqui também, se, se você não fosse goleiro, qual posição você acha que você jogaria hoje? Voltava pro ataque? Tem um, acho... faro, tem um faro de gol? Não sei. Depende do dia. Se o pé tá bom. Ah, não sei. Eu acho. Pra ser sincero, eu gosto de todas as posições. Só na... Cole... não. <risos> Só <risos> aí, né? ah. Não, não sei. Eu tenho que ver, tem que me destacar, né? Tem que ser boa também, né? Na, na dia é só gostar. E... eu não sou ruim. Atenção. Eu acho que se você ter feito categoria de base jogando na linha te ajudou. Tem. Tem. É, é pra, você pra... tem o costume de jogar com os pés também? De de Hoje em dia tá sendo eu Eu acho que eu não tenho isso, medo, né? sabe? E eu. Também sempre quando eu tava na seleção do CISO, quando eu... eu gostava de driblar no gol. Mas eu, às vezes era arriscante, né? Vivendo perigosamente. É, mas. Eu acho que como goleiro você tem que arriscar tentar. De quem? Do time do Diniz, do Fluminense. Uh... Toca de bola dentro da área. Ó, oh, torcedor só. <laughs> faz o mano, Mato o torcedor, torcedor do de coração. Deus. Sai tocando mesmo que... Mas é legal, tenha... não? Hum, é. Legal pra quem não torce, né? Pra quem torce, meu Deus. Barcelona, os campeões aí da Liga, da Champions. Mesmo, é, é legal. Rumo, mas... Não, vamos gente. Dá um, um é, chocado no coração. Cara, deixa eu passar alguma pergunta, alguma história? Acho que não. Não. Galera daqui dos bastidores, tem alguma pergunta? Não, vocês falaram aí sobre o caso é, ela... é, é, a, amigo, a passagem mais. Deixa é... ah. né? Que isso. No horário de brasileiro. Né? <laughs> Sabe como é? falar oito é horas a chega nove é tão disputada quanto as outras ligas que você jogou o investimento lá também é igual então o investimento como eu falei tá tá crescendo porque agora eles têm a própria nome de do campeonato tem a, também a transmissão na televisão, mas a transmissão é um pouquinho complicada porque o povo quer assistir daqui a transmissão de lá mas não tem acesso porque a coisa na Suíça é bem como é que chama seguro sabe para as pessoas de fora mas eu acho que eles estão fazendo um passo também para frente que as coisas estão mudando lá e jogadoras lá também estão fazendo os nomes delas mas mais nos clubes por fora de na Alemanha na Inglaterra e é isso eu acho uma luta diária que as jogadoras têm como aqui no Brasil na Suíça também nos outros países então eu acho que que vai evoluindo bastante e tem o sonho de jogar em algum país específico que não jogou ainda, ou, ou tanto faz? Eu acho que gostaria de um dia ir para os Estados Unidos, sabe? Ah, é. Que também queria realizar o sonho da minha mãe e levá-la junto, sabe? Mas aqui nessa vida tudo é possível, então eu não fico com essa ideia na cabeça e se é a oportunidade de chegar. Eu vou pensar com carinho sobre isso, mas eu não vou forçar as coisas. Perfeito. É isso, rapaziada. É isso. Que momento. É. Agradecer é. você demais por ter aceitado o nosso convite. Ter vindo aqui trocar uma ideia. Se quiser mandar um salve aí pra alguém. Muito obrigado mais uma vez. Donato, vou te mandar um salve. Senão você vai me bater em casa. Rapaz, <laughs> ah, mandou mensagem aqui agora, Donato. Donato? <laughs> ah, mandou aqui, ó sábado quem vai fazer o almoço é ela beijos, primo. jogou jogou, jogou essa resposta aí pra, pra é. tu, deu jeito tá bom, vou pedir no iFood <laughs> vocês vão estar tá onde? que aqui Eles não tem, tem. É. É, é. É. é, mas tem um né? é. bigode do Deliro, inclusive. inclusive eu... eu não sei quando eu vou viajar, talvez vai ser na sexta infelizmente não posso fazer o almoço <laughs> desculpa Roberto, Fera, parceiro Andréia chegou aí boa noite também mas é isso aí pessoal obrigado mais uma vez queria muito obrigado queria agradecer Natasha por ter aceitado o convite estar aqui trocando uma ideia com a gente foi muito legal receber você aqui fiquei nervoso tá né eu e... ainda tô <laughs> mas, tô com mas foi um bate papo aí muito muito maneiro obrigado demais Vini vai pagar o lanche hoje aí rapaziada que isso Bora. É o menino falou que ele vai pagar o churrasco, né? Picanha. Hoje merece. Hoje merece. Eita, só picanha de qualidade. Com galera, vida. passa aí. Então pessoal, agradecer a todos vocês que participaram. Último pedido para fechar tá mais uma vez. Para fechar, para galera se inscrever no nosso canal, mais uma vez? compartilhar, lá deixar o like aí para ajudar nós. Bora galera, curtir o canal deles e se você não segue eles, eu vou ficar brava sério, minha cara já é brava mas eu vou ficar de verdade não, zoando um, segue eles, inscreve-se no canal e curte o vídeo aqui <laughs> segue ela também, tá tudo aí, o arroba dela no Instagram, e manda isso. mensagem e se quer tirar foto, só eu pedir ela é resenha, ela só tem cara só é resenha. de resenha, resenha. isso, Boleira. eu tenho cara de bravo, mas eu não sou Boleira demais. Sabe, por fora eu tô bem duro, mas dentro é bem... Coração. É. Bem sentimental. Natasha, foi um prazer te receber aqui. Agradecer a todo mundo que esteve aqui com a gente. Gabriel Macedo, Felipe Moacir, Diego, o Vinicim e o... Steven! Steve. <laughs> Obrigado a todo mundo que esteve com a gente. Também no chat. Até a próxima. Valeu, valeu. valeu. Até a próxima, gente. Valeu. Tchim!